Ó, uh, você é incluído. Vamos lá. É, em Belo Horizonte, são três, dois, um, três horas da tarde. Com a presença de 34 vereadores e vereadores, eu declaro aberta a centésima quinta reunião ordinária do dia. 7 de dezembro de 2023, eu convido o vereador Fernando Luiz para, da tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Alô. Boa tarde a todos. Rendei graças ao Senhor porque Ele é bom, porque a Sua misericórdia dura para sempre. Deus abençoe a todos. Boa tarde. Amém. Sob a proteção de Deus e nome do povo de Belo Horizonte iniciamos os nossos trabalhos, não tendo essa presidência recebido impugnação. A ata da centésima terceira reunião ordinária, realizada em 5 de dezembro de 2023, eu comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e um minuto, passaremos agora a ordem do dia. Senhora secretária, por favor. Boa tarde. Item 1. Projeto de lei 759-2023, turno único. Ementa. Dispõe sobre a revisão do plano plurianual de ação governamental PPAG 2022-2025 para o período de 2024-2025. Autoria Executivo, mensagem número 31, de 29 de 9 de 2023. Emendas não há. Qual é a maioria dos presentes? A votação é nominal. Pareceres das comissões. Orçamento e finanças públicas.

19 22 e 36 sobrestando requerimentos requerimentos vinculados ao projeto de lei 759/2023. Requerimento 1688/2023 turno único. Solicitação votação do parecer da Comissão de Orçamentos e Finanças Públicas. Autoria vereadora Marcela Trope. Deferido. Requerimento 1698-2023. Senhor presidente, requeiro a Vossa Excelência nos termos do artigo 135, inciso 22, 27 e 28, combinado com o artigo 160, parágrafo 5o, ambos do regimento interno. Seja votado destacadamente do parecer da Comissão de Orçamentos e Finanças Públicas e, com preferência, em turno único, a emenda 22 ao projeto de lei número 759-2023. Alterando, sim, a ordem de preferência de votação prevista nos artigos 160, parágrafo 2 do Regimento Interno. Deferido. Em discussão? Em votação. Vamos agora para a votação. São duas votações. Primeiro, é a votação da emenda 22, votação destacada e com preferência da vereadora Fernanda Pereira Altoé. Para encaminhar a votação, Fernanda Pereira Altoé. É a primeira vez que eu vejo, mas está certo. Fala, vereadora. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. O destaque que a gente fez: a gente nós fizemos fez uma emenda no PPG PPA. PPAG para aumentar o número de praças a serem reformadas e revitalizadas em Belo Horizonte. É, foi rejeitado sob o argumento que o valor é insuficiente. Só que nós pegamos exatamente o mesmo valor que consta no catálogo. De propostas da Prefeitura de Belo Horizonte e é o valor, inclusive, que nós colocamos na LOA. Então, consegue convergir os valores e é um valor sugerido pela própria Prefeitura. Não, eu quero que seja aprovado. O destaque é para ser aprovado, porque o relatório final foi pela rejeição. Em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Registrem o voto. Não tem como suspender. Vamos votar, gente. Liga para o Henrique aí. César Gordinho, Flávia Borges, Henrique Braga, marquem a presença. Vamos aqui, gente. No plenário, para quem está online, o líder de governo reorientou o voto sim aqui, ó. Então podem virar. Estou aguardando quem está nos acompanhando de casa. O Bruno, Bruno, Bruno. Vem cá. Álvaro. Aí. Quem mais aí? Fernanda, eu nunca vi alguém virar uma votação durante a votação como a senhora. Parabéns. Parabéns, Fernanda Altué. Isso é que é um jeito novo de votar. É a paz. Chegou. A Fernanda, eu acho que o Wesley não vai votar, que ele está na reunião que eu estava agora dos moto, moto, os mototáxis lá. Virou. Muito bom, vereador Wesley. Se ela não vai votar, encerrada a votação. 39 votos sim, nenhum voto não. Agora vamos aparecer na parte não destacada. Votação do parecer. Para encaminhar, vereador, fica aprovada a emenda número 22 na votação destacada. Vereador Bruno Miranda, para encaminhar. Presidente, encaminhar o voto sim agora ao parecer da Comissão de Orçamento na parte não destacada. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, registrem o voto. Vereador Pedro Patruz? Vereador Pedro Patruz? Vereador Pedro Patruz? Vamos votar você tenta e não consegue fazer o que ela fez em questão de escuta. Eu ia, mas tinha um negócio do meu aqui. Obrigado. Vamos votar Álvaro Damião. Ciro Pereira, Gilson Guimarães, Janaína Cardoso, Jorge Santos, Marcela Trópia, Sérgio Fernando, Rubão, Ramon. rubão Marcela Trópia Marcela Trópia Encerrada a votação. 39 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Está encerrada a votação. Vereador Irlan, sente-se aqui, por favor, eu vou fazer o uso rápido do tempo de liderança. Fica aprovado, parecer, na parte não destacada. Vereador Irlan, tempo de liderança. Deferido. Plenário, eu gostaria aqui de, mais uma vez, parabenizar, louvar e agradecer o vereador Álvaro Damião, do União Brasil. Hoje, às quatro e meia da tarde, cinco e meia da tarde, há um evento importante na Prefeitura de Belo Horizonte, a sanção do projeto de lei da outorga dos suplementares. Todo mundo sabe que o defensor dos suplementares aqui, categorizado nessa Câmara Municipal, chama-se Irlan Melo. É o vereador Irlan Melo que, nessa casa, sempre defendeu o transporte suplementar. Sozinho? Não. Sozinho? Não. Ninguém faz nada aqui sozinho. O projeto foi aprovado por 40 vereadores, Irlan, unanimidade. E quando eu assinei o documento da proposição de lei, um suplementar parou aqui na porta e nós fomos juntos levar o texto na prefeitura. Vossa excelência chamou todos. Hoje, no momento da sanção, lamentavelmente, a prefeitura de Belo Horizonte tinha chamado tinha chamado apenas 26 vereadores. Para ser preciso, 27, excluindo alguns. E foi o vereador Álvaro Damião que, conversando com o prefeito, sensibilizou, e eu quero aqui agradecer ao prefeito Fouad Noman por essa sensibilidade, por essa abertura, de que o senhor vereador Irlan também deveria ser convidado. Não só o senhor, mas os 41 vereadores da Câmara. Eu lamento não poder participar, agradeço o convite do senhor prefeito. Agradeço o seu gesto também, líder de governo, que atuou para isso acontecer. Mas eu vou participar da transição ah, do generalato na quarta divisão militar, aqui do da Raja Gabalha, a guarnição, e não vou poder estar presente. Mas acho que nessa sexta-feira, 7 de dezembro, um passo importante, um gesto importante aconteceu. Graças ao vereador Álvaro Damião, que está sendo ponte, enquanto alguns querem permanecer como muro. Nós queremos acabar com essa briga. Nós queremos governabilidade para o prefeito, que foi eleito para ser prefeito. Nós queremos governabilidade para essa Câmara e para essa presidência, que também foi eleita. E queremos a cidade avançando. Aqueles que querem continuar com a briga, briguem sozinhos, briguem entre si. Não arrastem a Câmara Municipal e a Prefeitura para uma briga, porque isso só beneficia uma pessoa e prejudica todas as demais. Prefeito, o meu abraço para o senhor, o meu reconhecimento do seu gesto de grandeza de convidar pessoalmente o vereador Irlamelo para ir na cerimônia das 17h30 na Prefeitura e convidar os 41 vereadores, todos somos pessoas eleitas por essa cidade. Todas as pessoas que estão aqui representam o povo. Nenhuma pode ser barrada, nenhuma pode ser impedida. Então, Bruno Miranda, muito obrigado pelo seu gesto. Isso é liderar um governo. Isso é fazer política com P maiúsculo. Fica aqui o reconhecimento desse presidente e fica muito o agradecimento do primeiro que falou isso com o prefeito Irlan. E em nome do senhor, de toda essa Câmara Municipal, quero aqui louvar... A postura digna e valorosa do vereador Álvaro Damião. Desejo a vocês um bom evento de sanção de projeto de lei da outorga dos suplementares, aprovado por unanimidade nesta Casa Parlamentar. Obrigado. Presidente, Obrigado, presidente. Tem, tempo de liderança do governo? Deferido. Eu agradeço as palavras, presidente. Espero que a gente, de fato, olhe para frente e não volte mais. A segregar vereador aqui, como eu, particularmente, fui segregado por Vossa Excelência, né? sobretudo com a devolução dos servidores cedidos, eu e a minha bancada. Então, vamos olhar para frente, vamos olhar para frente. Eu acho que a gente tem que ter essa disposição mesmo. E... Mas é importante a gente poder lembrar, porque não fomos nós que criamos essa situação que ficou ruim para todo mundo, é verdade. Precisamos avançar, olhar para frente, porque a cidade precisa da gente aqui. Obrigado. É isso aí, Bruno, vamos para frente, retrovisor não faz nada acontecer e águas passadas não movem moinho. Irlamelo, tempo de liderança. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde aos colegas vereadores e vereadoras aqui dessa casa. Eu espero que estejamos vivendo um novo tempo, um novo tempo de diálogo. Como o vereador Bruno Miranda disse aqui, que nós vamos viver uma nova etapa, eu espero que sim. Essa é a vontade de todos nós. Eu jamais gostaria de passar pela situação de trabalhar o tempo todo por um projeto e no final, quando esse projeto se transforma em lei, ser simplesmente ser alijado do processo, independentemente de eu ir ou não. Só que nós tivemos um ato de grandeza do prefeito no sentido de nos receber ali para que ele possa realmente fazer valer algo que foi combinado com a categoria. E eu gostaria que todos pudessem participar. Por quê? É um alívio. Brincando ou não, as servidoras ali da Câmara me mostraram o caixão. O caixão está ali ainda. Sabe por quê? Porque o serviço suplementar ainda não está salvo, não. Ainda tem muita coisa para resolver. Agora, se a porta está fechada para o diálogo, vereadora Fernanda, como é que nós vamos conseguir resolver? Vereador Bruno Miranda bem sabe, porque trabalhou para poder, poder fazer com que essa sanção acontecesse. Ele sabe muito bem que nós ainda temos a questão dos 4 milhões, que, que deveriam ter sido pagos esse ano e não foram pagos, com a justificativa de que é, com o subsídio ele não teria que pagar. Nós temos ainda que discutir esse valor, nós temos que discutir o quilômetro rodado. Eu, eu, eu gostaria que Vossa Excelência prestasse bastante atenção, que todas as vezes que nós colocamos vídeo ali, 1%, para não dizer zero, é do ônibus suplementar. 99% é o quê? Das empresas convencionais. Por que isso? Pela ganância, pela ganância, pela vontade de se locupletar com dinheiro público, que é o que acontece com essas empresas. Agora o suplementar que está morrendo, agora recebeu um, um respiro, um fôlego. Essa outorga, vereadora Fernanda, vai tirar a faca do pescoço dos motoristas suplementares. Eles não são CNPJ, vereador Cláudio. Muitos aqui não sabiam disso, até eu mesmo, no início. Eles são CPF, são indivíduos que estão ali, dia após dia, levando pais e mães de família. Estudantes, para os seus afazeres, e aí de repente chega um peso tão grande que ele não pode conseguir, infelizmente, manter a sua família, porque não tem recurso. A Câmara Municipal deu uma demonstração de altivez quando aprovamos aqui várias e várias emendas do suplementar. Infelizmente, algumas delas tiveram veto. Eu estava conversando ontem com o vereador Maninho Félix, não sei se vossa excelência se lembra, vereador Maninho, quando estávamos falando do percentual do valor do suplementar que nós queríamos que fosse 10% vereadora Fernanda. Agora, onde que é? Onde que eu tirei esses 10%? Será que eu chutei os 10%? Será que isso veio de onde? Veio de uma ata? Assinada pelo prefeito, pelo procurador-geral do município, pelo superintendente de mobilidade, pelo presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, estabelecendo o valor de 10% para o suplementar. Ué! Por que, que naquela época é 10%? E depois o valor ficou em quase 4%, 3,9%. E ainda ouvi de alguns falando que o valor é, é muito. É muito! Para quem está despejando meio bilhão de reais nas empresas de 11, é muito para eles? Claro que não. Até porque nós vamos ver daqui a pouco que o valor desse subsídio só está aumentando e aumentando. Então, obrigado, prefeito Fuad Noman. Às 5h30, estarei junto com a categoria no Salão Nobre da Prefeitura de Belo Horizonte, aguardando a sanção de Vossa Excelência para esse projeto. E espero que, de fato, nós tenhamos um novo tempo. Faço. É, faço das suas as minhas palavras, vereador Gabriel. Que a bandeira branca está à disposição aqui na Câmara Municipal. Espero, espero que ela também esteja lá na Afonso Pena 1212. Obrigado. Amém. É, vereador Cleiton Xavier, tempo de liderança. Tempo de liderança. Boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres colegas. Eu gosto. Eu gostaria que a equipe técnica. Pode reiniciar, vereador, vai com calma. Vai, faz o vídeo, aí, então. Tempo de liderança para o vereador Cleiton Xavier. Obrigado, presidente. Gostaria que a equipe técnica colocasse ali as imagens e gostaria da atenção de todos os nobres colegas vereadores e vereadoras. Desde 2003, nós temos a Guarda Municipal em Belo Horizonte. E eu não tenho recordação de uma outra gestão. Que tivesse sido tão desastrosa na condução da Guarda Municipal na nossa capital. Aquelas imagens ali é de um posto de saúde, nós temos 152 postos de saúde em Belo Horizonte, e desde o início de novembro, o prefeito determinou que os guardas municipais fizessem a segurança nos postos de saúde, tendo em vista que um lutador de artes marciais. Agrediu um médico lá no posto de saúde do bairro Santo Amélia no início do mês de novembro. E aí o prefeito precisa de saber que todo o protocolo de segurança no mundo inteiro, para que a polícia possa agir, para que as forças de segurança possam agir, precisa de supremacia de força. E na maioria dos postos de saúde tem apenas um guarda para poder fazer a segurança do posto de saúde para garantir a segurança dos trabalhadores, dos colaboradores da equipe médica, dos enfermeiros e dos usuários. E o que, que acontece? Aquelas imagens ali é porque quando o prefeito, ele disse que colocaria em cada unidade básica de saúde um guarda municipal, ele disse que providenciaria pelo menos um armário para os guardas guardarem os seus pertences. Olha, os guardas não podem usar armamento particular em serviço. Só que no deslocamento de casa para o serviço, eles vão com a arma particular. Mas quando chega no posto de saúde, aonde que vai guardar a arma particular para que o guarda possa trabalhar com a arma, é, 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 com a arma é, institucional? Então, eu estou mostrando aquelas imagens ali, porque os guardas têm constantemente me mandado que eles não têm local para trocar de roupa, para colocar a farda, para guardar colete colete balístico, para guardar o seu armamento particular, para prestar serviço de, de segurança. Olha ali o que eles mandaram ontem. Olha, olha ontem eles estão guardando colete balístico e arma particular. Olha lá, se tem alguma segurança. Olha ali aonde o guarda tem que trocar de roupa e guardar a arma e o colete balístico. Então, desde 2003, não temos notícia de uma gestão tão desastrosa para com a Guarda Municipal. O prefeito já não apresenta um cronograma de pagamento das férias-prêmio, ele não apresenta um cronograma para reordenar os níveis da carreira dos guardas municipais e também não chama os excedentes que foram aprovados no último concurso. Então, se não há efetivo suficiente para que tenha supremacia de força nos postos de saúde, é necessário que o prefeito convoque, é necessário que o prefeito venha nomear os guardas que foram aprovados no último concurso, porque, da forma que essa gestão está tratando a Guarda Municipal, é vergonhoso para a instituição e traz insegurança. Para toda a cidade. Nós tivemos aqui, passando naquele mesmo telão, o vereador Gilson Guimarães colocou muito bem: uma viatura da Guarda Municipal sendo rebocada pela Polícia Militar por falta de pagamento de licenciamento. Então, é esse tratamento que a Prefeitura está tendo para com a Guarda Municipal em Belo Horizonte justamente em um momento. Em que o STF reconhece a atividade das guardas municipais nos 5.568 municípios que tem o nosso território nacional como força de segurança. Então eu peço encarecidamente para que o senhor prefeito possa rever essa política de segurança nos postos de saúde em Belo Horizonte, porque os guardas municipais eles não têm o básico para poder prestar. Um serviço de segurança pública de qualidade nos centros de saúde. Então, isso compromete a segurança dos trabalhadores, dos médicos, dos enfermeiros e também dos usuários nas unidades básicas de saúde. É isso que eu tinha que falar. Eu agradeço. Tempo de liderança do governo? PDT. Boa tarde, presidente. Obrigado pela consideração. Boa tarde, colegas vereadores e vereadoras. Só para fazer um pequeno ajuste aqui, uma correção na fala do colega que me antecedeu, em relação ao concurso da Guarda Municipal. O concurso vence agora no dia 31 de dezembro. E ontem, uma comissão de excedentes desse concurso, de candidatos aprovados nesse concurso, teve a notícia na Prefeitura de Belo Horizonte, estava junto com o pessoal e a Prefeitura confirmou para eles a prorrogação do concurso da guarda por mais dois anos. Isso é muito importante, justamente na linha do que o colega falou, para que novos candidatos sejam convocados, para que possa reforçar o efetivo da guarda municipal na nossa cidade de Belo Horizonte. Então, eu quero cumprimentar o prefeito Fuad, secretário de Segurança, secretário de Governo, por ter atendido este pleito, que é um pleito de Belo Horizonte, mas, sobretudo, também daqueles que estão aprovados, os candidatos excedentes no concurso da Guarda Municipal. Na última semana também foram convocados mais 28 guardas. O concurso está em andamento, já foram feitas quase mil convocações. O edital previa 500 vagas. Então, o número de convocados já está acima do número de vagas, porque tem a fase de exame é, psicológico, toxicológico, curso de formação. Então, isso está em andamento para que Belo Horizonte possa receber o maior o número de guardas, para dar conta do trabalho da guarda, que é tão importante na nossa cidade. Então, trazer essa notícia importante para quem ainda não tem ciência, que o concurso foi prorrogado e agora esperamos aí todos batalhar para que mais candidatos sejam convocados. Obrigado, presidente. Aproveitar também, presidente, pedir a verificação do coro. É regimental. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, registrem o corpo Encerrada a verificação do quórum. Doze presentes, não podemos seguir nosso trabalho. Só para explicar para quem está nos acompanhando, quando há essa verificação celere que aconteceu agora, é porque há um acordo. Vejam que foi o vice-líder do governo que pediu, justamente porque nós acordamos votar o plano, né, o PPAG, hoje, vamos nos no orçamento na segunda-feira, porque se começasse hoje não ia dar tempo. Então, agora a senhora secretária vai fazer os anúncios. Projeto de Lei 745-2023, autoria do Executivo, mensagem número 29 de 25 de nove de 2023. Ementa: autoriza o Poder Executivo a conceder, por meio de programa específico e temporário, descontos para pagamento à vista ou parcelado de créditos em favor do município e da outras providências. Quórum é dois terços dos membros da Câmara, 28. Emendas: não há. É, estado tramitando. Isso aí, atenção, Prefeitura, Poder Executivo, está anunciado o Reativa BH, um projeto para facilitar a vida de quem deve e cuidar da nossa cidade com muito carinho. Essa é a Câmara Municipal de Belo Horizonte, fazendo gestos para o Poder Executivo. Muitos e muitos e muitos gestos, sempre cuidando da sociedade de Belo Horizonte, como bem me aconselha o vereador Sérgio Fernando de Pinto Tavares. 15 horas e 33 minutos, estão encerrados os nossos trabalhos até há um bom feriado amanhã para todo mundo, dia da padroeira de Belo Horizonte e também dia do Pico Belo Horizonte, por força de lei desta casa municipal, inclusive eu sou autor. 15 horas e 33 minutos está encerrada a sessão.